nós temos já um sistema penal juvenil em vigor no Brasil, na forma como dispõe o Estatuto da Criança e do Adolescente. Então, essa história, né, esse mito de que existe impunidade, ou que essa impunidade seja decorrente de uma lacuna legislativa ou de uma falha legislativa, isso, na verdade, é uma grande falácia, é uma mentira. O Estatuto da Criança e do Adolescente, ele não fala em penas. Ele prevê para o adolescente, como resposta a seus atos que correspondam a crimes ou infrações penais, o Estatuto prevê medidas socioeducativas. Essas medidas socioeducativas, elas devem ter um conteúdo predominantemente pedagógico, ou seja, elas são medidas educativas, mas ao mesmo tempo, elas têm também uma carga de reprovação da conduta deles, ou seja, ela é responsabilizadora, tem um efeito também sancionatório, tal como as penas criminais dos adultos têm. Né? Tanto isso é verdade que o adolescente não pode escolher se ele vai ou não cumprir uma medida a partir do momento em que ela é imposta pelo Poder Judiciário. Essa medida é de cumprimento obrigatório, ele é submetido a essa medida coercitivamente, assim como o adulto não pode escolher se vai ou não cumprir uma pena imposta pela Justiça Criminal. O adolescente que comete um ato infracional deve ser responsabilizado imediatamente. Para agilizar a aplicação das medidas socioeducativas, o ECA prevê que órgãos do Judiciário, Ministério Público, Defensoria, Segurança Pública e Assistência Social trabalhem de modo integrado. Em Belo Horizonte, desde 2008, essa ação conjunta vem sendo realizada aqui no CIA. Nós saímos de uma justiça tradicional, burocrática, onde o adolescente, após o cometimento do ato infracional, até ser levado à presença de um juiz, demorava às vezes quase um ano. Então, com a implementação do CIA, ele veio com a finalidade de trazer um modelo de justiça onde a responsabilização desse indivíduo é imediata. Aqui no CIA, o adolescente, ele é encaminhado até a delegacia que funciona aqui dentro. Após ser feita a autuação, ele é trazido para uma audiência preliminar na presença do juiz, do promotor e do defensor. Essa audiência, que é o grande diferencial da justiça tradicional, porque é a audiência onde se vai decidir se esse adolescente tem o direito de aguardar o julgamento em liberdade ou não, se já podemos aplicar uma medida socioeducativa. Ou seja, é onde o adolescente percebe que existe uma justiça, que tem um juiz, um defensor, um promotor, logo após esse cometimento do ato infracional. Aquele mito de que comigo não vai acontecer nada, que eu sou menor, não dá em nada, isso tudo acaba no momento em que ele é levado à presença de um juiz, do promotor e do defensor público. As principais medidas socioeducativas previstas pelo ECA são advertência, obrigação de reparar o dano, prestação de serviços à comunidade, liberdade assistida, inserção em regime de semi-liberdade e internação em estabelecimento educacional. Belo Horizonte tem uma média anual entre 9 e 10 mil adolescentes apreendidos por atos infracionais. 50% desses casos, ou seja, em torno de 5 mil, são infrações de pequena gravidade. São adolescentes apreendidos por uso de substância entorpecente, ou apreendidos por causa de uma briguinha na escola, ou porque em razão de um desacato, enfim, são atos de pequena monta que, se fosse o adulto, sequer iria ser processado por isso, iria responder perante o Juizado Especial Criminal, né? Dificilmente seria preso por um ato desse. Então, 50% são casos leves em que nós resolvemos com uma medida de advertência, que é uma remissão, a passagem pelo próprio sistema de segurança e de justiça já é um aprendizado, né? E já tem um efeito pedagógico muito grande para esses casos, né? E temos a outra metade, né? Que são
basicamente, tráfico de drogas, furtos e roubos, tá? São os atos mais comuns nessa outra parte de 50%, que dá em torno, em Belo Horizonte, 4.500 meninos, né, em média por ano. Esses meninos, a grande maioria deles, não precisam de uma medida restritiva de liberdade, né? A imensa maioria não precisa. E nós resolvemos isso com medidas de prestação de serviço à comunidade ou de liberdade assistida. A prestação de serviços à comunidade e a liberdade assistida são medidas em meio aberto que devem ser executadas pelos municípios. Na liberdade assistida, o poder público indica um orientador social voluntário que acompanha de perto a trajetória do adolescente. O prazo mínimo da medida é de 6 meses e esse período pode ser prorrogado a qualquer momento. Já na prestação de serviços à comunidade, o adolescente desempenha tarefas gratuitas em entidades assistenciais, escolas e hospitais. Ele também pode trabalhar em programas comunitários ou governamentais. A jornada máxima é de 8 horas por semana e a medida não pode durar mais que 6 meses. Após cometer um ato infracional, Pedro teve que trabalhar em um órgão da Prefeitura de Belo Horizonte, que presta atendimento a beneficiários do Bolsa Família. Durante o cumprimento da medida, ele voltou para a escola e passou a se interessar por cursos profissionalizantes. Mas para a educadora que acompanhou o caso, esses não foram os únicos ganhos. A comunicação dele mudou bastante. Né, por ele ser bastante tímido, mas ele já conseguia falar, conversar com as pessoas, cumprimentar, participar das conversas que às vezes a gente estava, ele chegava. Então eu vejo que isso para ele vai ser de extremo crescimento. Quando um adolescente comete um ato infracional grave em que há violência ou forte ameaça à vítima, o ECA prevê a aplicação de medidas privativas de liberdade. A execução dessas medidas é de responsabilidade dos governos estaduais. Na semiliberdade, o adolescente é recolhido a uma unidade específica, mas tem permissão para desenvolver atividades externas. Ao cumprir a medida, ele é obrigado a estudar e a participar de cursos profissionalizantes. Já na internação, o adolescente fica em um centro socioeducativo totalmente isolado do restante da sociedade. Toda pessoa no Brasil pode ser privada de sua liberdade a partir dos 12 anos. E uma pessoa, um adolescente, que comete seu ato infracional até os 18 anos incompletos, mesmo que for apreendido após os 18, antes dos 21, ele é atendido pelo programa de internação. Ou se ele foi internado antes de completar os 18 anos e o tempo dele ultrapassa os 18, até os 21 ele continua, desde que não ultrapasse os 3 anos e desde que não ultrapasse a idade de 21 anos. Quando um garoto é internado, é que se entregue um garoto pronto para fazer escolhas adequadas no seu processo. Que ele possa fazer uma escolha entre estudar, ser um garoto que vai ter um emprego. Ele tem essa possibilidade. Quando ele chega, ele não tem essa possibilidade. Quando ele chega, ele é um garoto que mal sabe pegar no garfo numa faca. Ele já não se enquadra mais na escola formal executada, né, pelas escolas fora da unidade. É um garoto já com idade avançada, ele não consegue mais aderir ao coletivo numa sala que tem garotos com 14, 13 anos. E aqui a gente praticamente regulariza a distorção seriedade dele. A gente não pode comunicar com amigos que a gente conhece, a gente não pode ver nossa familiar. E isso é uma privação. É muito difícil para a gente até de descrever a sensação que a gente sente. Mas que eu vou levar, que eu tenho certeza, é uma vida digna, que aprendi que isso aqui não compensa, que não vale a pena. Então, disso aqui que eu aprendi que
A gente foi feito para viver honestamente uma vida digna, que isso não vale a pena. Nós medimos a entrada do garoto no sistema prisional ou no sistema socioeducativo 3 anos após ele ser desligado da nossa medida. Ou seja, o juiz falou que o garoto já pode sair da unidade, ele já foi para casa. A partir daquele, nos próximos 3 anos, ele é monitorado para a gente ver se ele entrou no sistema penitenciário ou se ele entrou no sistema socioeducativo. A taxa de Minas Gerais é de 20%. Quando a gente compara essa taxa de 20%, a uma taxa de 70% nacional do sistema penitenciário, verifica-se que o trabalho de fato é bem feito. Tem que se avançar? Muito. Mas é muito que tem que se avançar. Agora, a prática hoje é que a metodologia utilizada no sistema socioeducativo, ela é mais adequada para entregar um garoto pronto para a sociedade do que a metodologia nacional aplicada para o adulto. Doutor Márcio, o ECA está completando 25 anos. Eu gostaria que o senhor dissesse o que, que falta hoje, qual que é o grande desafio para recuperar, para ressocializar esses adolescentes infratores? Em primeiro lugar, falta mais carinho, mais cuidado no orçamento dos municípios, no orçamento dos estados, no orçamento da União. Falta uma interação ou uma articulação melhor entre os entes federados, entre os municípios, os estados e o governo federal. Que eles possam ter uma articulação mais afinada para construir esse sistema de atendimento socioeducativo. Faltam unidades para o cumprimento da medida de internação que funcionem como estabelecimentos educacionais e não como estabelecimentos prisionais. O menino fica lá privado de liberdade? Fica, mas aquele lugar deve funcionar como uma escola e não como uma prisão, como uma penitenciária. Né? Nós precisamos investir mais em política de esporte, cultura e lazer, né? Dentro do atendimento socioeducativo. Né? Ou seja, casar a socioeducação com atividades de esporte, cultura e lazer e profissionalização, né? Para que possamos ter realmente um atendimento que seja transformador, que possa gerar resultados concretos na vida de cada adolescente que é encaminhado para esse sistema e da família deles. Na aula de hoje, vocês viram que o ECA prevê uma série de medidas socioeducativas que devem ser aplicadas aos adolescentes que cometem atos infracionais. Um desafio é fazer com que esses adolescentes sejam responsabilizados com agilidade. Na última aula da série sobre o ECA, nós vamos mostrar outros desafios que devem ser superados. Obstáculos que impedem que a igualdade de direitos seja uma realidade para crianças e adolescentes que vivem no Brasil. Eu espero vocês!